Tá, pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é o Alex. Para quem não me conhece ainda, sou um dos administradores da página e nós vamos iniciar hoje a gameplay de Death Stranding. É bom esse game aí, eu peguei ele gratuito, né, de forma gratuita lá na Epic Games e agora vou jogar aí. Eu entrei aqui para fazer uma pequena configuração. Salve, Ana Carolina. Vou lá, ó. Então vamos começar aqui do inicinho, hein? Selecionar a dificuldade do jogo, aí escolho o nível de dificuldade, vamos ver aqui, normal, geralmente eu jogo na dificuldade normal, né, que é indicada, vamos ver. Recomendado para quem tem familiaridade com jogos de ação, é o equilíbrio entre a jogabilidade desafiadora e a possibilidade de aproveitar a história. Bom, vamos ir com a normal, hein, se a gente vê que tá fácil, a gente aumenta, tá bom? Então vamos lá? Vamos começar aqui, ó. Um tamanho do texto, vamos pôr grande, hein, que é para pessoa ler aí também, ó. Ficar mais fácil da gente ler. Vamos ver lá, ó. Começar o game, hein? Brilho de tela. Eu acho que tá bom, hein? Vou firmar aqui. Alex. Data, opa! Eita! Vamos lá, ó! Vamos lá! Vamos confirmar aí, hein? Níveis mais elevados de habilidades Duns foram observados em pessoas que nasceram sob constelações como cânceres. Peixes, baleia, golfinhos e gigas. Eita, tá diferente isso aí. Vamos ver como é que é isso aí. Vamos ver a gameplay, hein? Cutscene? Isso é algum tutorial, né? Alguma coisa assim, né? Vamos ver, vamos ver. Kojima, né? Famoso aí, né? Para produzir vários games aí, né? De destaque. Vamos ver lá. Ó. Você para ver cordas e bastões, exceto o cardinal. Eita. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que Traduzido, ó. originou o tempo e o espaço. Certa vez houve uma explosão. Uma Vê a explosão que fez o história, hein? planeta girar naquele espaço. Vê lá. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. Ó. E então veio outra explosão. Abertura tá maneira, hein? Vamos ver lá. Musical, cara. Vem. Você viu, Ana? Vamos ver lá, hein? Vamos ver o que é a história do game, hein? Pra gente entender tudo, ó. É maneiro, né, Ana? Você tá vendo? Bem produzido, hein? Vamos lá. Ah, nós.
Eu isso, hein? Vem lá, vamos ver como é que é o jogo em si, hein? Ele tá aparecendo cutscene, né? Vamos ver lá. Nossa. O cabelo dele mudou de cor, ficou branco. É um moto da hora, hein? Ó. Ó. Eita. Nossa, viu? Ó, o bichinho caiu lá do penhasco lá, vocês viram? Ih, ué, que é isso? Morreu, envelheceu? Será que morreu, cara? Eita, que isso? Tem alguma coisa atrás dele, hein? Vê lá. Não, pisou. Ele vai bater nessa. É bem parecida, né, Ana? Você viu? Ele atropelou aquela lá? O que aconteceu? Ele caiu nela. Não, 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 não! Ah! Ah, ótimo! Ah! Fudeu! Ah, começou? Pera aí! Aqui controla a câmera, ó. Ah, da hora, hein? Vamos ver aqui, anda, né? Da hora, e aqui? Pega. O que, que é isso aqui? Carregar nas costas. Vê lá, o que, que é? Vamos ver aqui os botões, né? Opa! Aqui já mostrou alguma coisa ali, ó. Ó, oh, aparece um scanner, hein? Vamos ver lá, ó. É pra correr, será que é aqui? Geralmente... Ah, é aqui, hein? É um padrãozinho, né? Ó, oh, tem alguma coisa ali, ó. No cantinho ali. Vou lá pegar, hein? Não, mas que chuva, cara. Será que passa aqui? Ah, vamos pegar aqui. Vou passar aqui, hein? Tem coisa pra ali, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, o barranquinho. Nossa, cara, que barrancão que tem ali. Vambora. Vai embora, tio. Continua subindo. O que, que é isso aqui? Pular e subir. Ah, tá de boa. Vambora. Posso esperar a chuva passar ali. Olha, já vai pra caverninha, ó. Vocês viram? Ele tá todo coberto, né? Parece que a chuva tem alguma coisa, hein? Vê lá.
Tem umas palmas de mão, né, na costa dele, você viu? Vê lá, hein? Pingou. Será o que que é isso, hein? Será que é ácido? Parece que fica velho, né? Olha lá. É, isso aí, hein? Mas parece que é o mesmo, hein? Parece que é o mesmo ser personagem ou autor, né? Não sei. Ator, né? Vamos ver. Tem uma criatura aqui, hein? E essa é a que a gente quase pisou nela, hein? Não atropelamos, não, ó. Ele tampou a respiração, vocês viram? Tá perto, hein? Nossa! Eu ainda não sei não, viu, Ana? Vamos ver a história, vamos ver o que que é, hein? Vocês viram que um passou, aí cresceu umas plantinhas, o segundo passou e elas estão morrendo, alguma coisa, hein? O primeiro que passou cresceu umas plantinhas. Olha no céu, olha no céu. Parece uma silhueta, né? Olha lá. Prólogo Porter. Eita. Acho que já foram. O que é isso? Não queria segurar tão forte. Lágrimas. Alergia quiral. Então, você tem Alergia prêmios. Qual é? quiral. Tenho o fator de extinção. Acho que você me Então. superou. Qual é o nível? Pode vê-los, né? Não, mas posso senti-los. Nível 2. Fator de extinção, vocês viram? O que está fazendo aqui? Nível Fugindo da chuva. 2. Como você. Agora passou, Sam. Sam? O nome dele é Sam, hein? Meu nome é Fragile. Fragile. É, já ouvi falar. É mesmo? Sam Porter Bridges.
Sam Porter. Eita! Homem que entrega. Passa as costas dele. Dá pra tomar um banho, hein, Sam? Esfregar as costas, rapaz. Criptobionge por dia protege da chuva temporal. Ah, você viu? Tinha espinha, agora já não tem. Vamos ver, vamos ver. Você quer trabalhar pra mim? Deve ser difícil ficar sozinho. Ué, a Fragile Express não tem um monte de gente? Muitos traidores. Restam poucos de nós agora. Honestos, conto nos dedos. E além disso... Olha, também não sobrou muito de mim. Definhei do pescoço pra baixo. Eu não posso te ajudar. Parece que ela... Eu faço entregas. Só isso. Será que ela... a chuva pegou ela? Aqui é o despacho da Bridges. Empregado freelancer Sam Porter Bridges. Destinatário esperando entrega. Vai entregar, hein? Tá indo pra cidade? Toma cuidado. Aquelas coisas sempre voltam. Então. Ele, ó. A chuva temporal envelhece tudo o que toca. Chuva temporal, hein? As coisas nunca mudam. O passado nunca some. Te vejo por aí. Sam Porter Bridges. Ó, vocês viram? Ficou com espinha a roupinha dela, hein? Chuva temporal, então é isso aí mesmo, ó. Envelhece tudo o que toca. Mas parece que a roupa dele é protegida, né? E agora, e o jogo? Entregue um ou mais remessas de drogas inteligentes, hein? Tem coisa ali, ó. Vamos pegar lá. Olha lá. Tem coisa aqui, hein? Aí, ó. Ó, descer aqui, hein? Ó, o caminho aqui, ó. Vambora, vamos pegar um embalo, hein? Opa, nossa, cara. Ó, no embalo, hein? Oi, opa, segura. Vocês viram? Ah, que maneiro, ó. Ó, oh. Tem que equilibrar ele, hein? Aqui na aguinha aqui, ó. Tá bem desenhado também, hein? Carregar nas costas. Vambora lá. Renan Santos, seja bem-vindo. Ah, não acredito, Renan. Você perdeu? Houve briga lá, Renan? Não acredito. Ó, o servidor resetou, cara. Que geralmente eles dão reset, né? Eu consegui pegar todos os boss, ô Renan. Ontem. Ah, não acredito. Por conta de...
De sangue, cara. Pera aí, como é que sobe aqui? Pega nas costas, hein? Bota lá. E aqui? O que mais que a gente tem que fazer aqui, hein? Didi, seja bem-vindo, Didi. Cai, Renan. Eu vi ali que controla, né? Apertando a... Opa, opa. Aí, ó, tem que se equilibrar, hein? Passa aqui na água. Ó. Música da hora, cara, ó. Bora lá. Corre, cara. Pega um gás. E aí, e agora, hein? Eu tô sentindo que tá meio pesado, hein? Ó, ah, falou pra incorrer, ó. Eita, essa aqui ficou meio... Ah, como é que é colo... Eita, agora tá difícil, hein? Vai embora, vai correr. Carga verificada. Obrigado. Opa, opa. Querendo cair, cara? Ó, carregando cargas demais. Carregar cargas demais aumenta a probabilidade de perder o equilíbrio. Se estiver perdendo o equilíbrio para a esquerda ou para a direita, use L2 e R2 para controlar, hein? Bora lá, pessoal! Você viu, Ana? Realmente, hein? Eu passei na água lá e tem uma barrinha, né? E aqui? E esse... Opa, e esse carro aqui? Vamos pegar esse carro aqui, ué! Uai, não dá pra pegar não, hein? Vamos ver, eu acho que eu tenho que entregar esse trem aqui, ó. Opa, segura. Segura. Segura, tio. Vai ali, hein? Olha lá, tá marcando. Segura. Oi. Vai que dá, hein? Ativar o terminal. Você viu no W aqui, ó? A gente equilibra, você viu lá, Ana? É nos botões aqui, ó. Esses gatilhos, né? Vamos lá, vamos fazer a entrega, hein? Entregar a carga solicitada. Confirmado? Nem sei o que que é, hein? Você viu, Didi? Chegando, cara. Eita, Renan! Esse jogo eu peguei ele pela Epic Games, hein? De forma gratuita, Renan. Esperei a tempestade, perdi a moto. Tá difícil pra você, né? Nossos bens estão em ótimas condições. Bom, você deixou a gente esperando. Mas todo o resto parece estar em ordem, então... Bom trabalho, a gente aguarda a próxima entrega. Vocês viram? Qualidade 100%, hein? E aqui, pularam. Pular essa parada aqui. Pular, pular. Essa, hein?
Nossa, qualidade 100%, ó. Curtidas de destinatário, hein? Vamos pular esse trem automático. Você viu, Ana? Nem agradeceu, hein? Eu quero saber do dinheiro. Eu entreguei essa parada aí. O que que eu ganhei de dinheiro? Vi ali só curtido. Comissão Especial Sam Porter Bridges. Prioridade 1. E agora, hein? Ah, parece que agora é outra cutscene, hein? Vamos ver o que que é lá, pra gente saber a história, hein? Agora nós vamos de carro, Renan, ó. Achando o quê, cara? Ih, boladão, cai. Igor, descarte de corpos. Sam Porter, né? Eita, Locker, bom? Ah, beleza. De que encostem. Os documentos falaram. Salve, Leonardo. Descarte de corpos. O que foi? Olha, eu tô com pressa. Eu explico no caminho. Vem. O Sam não é muito de contato, não, hein? Vocês viram? Que legal, Leonardo. É bom, ué. Ele vai pro incinerador. Faz tempo que morreu? A gente não sabe a hora exata, mas acho que mais de 40 horas. E a quarentena? Suicídio não foi uma doença. Ah, nossa. Foi muita sorte ter achado ele. Botei no gelo rápido, mas não sei quando vai necrosar. Vai aonde? Ah, o incinerador do norte é o mais perto. Aí tá lotado de EPs. Usa outra roda. Eu queria, mas não dá tempo. Então queima o infeliz. Eita. Aqui mesmo. Isso vocês viram? Tanto que parece que esses bichos chamam EPs, hein? Melhor do que ir pro incinerador. Quiralho, vocês viram? Tem um negócio de quiralho, hein? Só precisa de alguém como você, com Duns. Duns. Vamos ver a história, hein? Já tá começando a necrosar. Vamos nessa ou aqui vai virar cratera. Diz aí, cara. Cratera, cara? Então agora Bridges inicia um contrato com Sam Porter. É Sam. Só Sam. E eu não vejo EPs. Só sinto. Por isso eu vim preparado. Bebê Bridges. Com a sua ajuda... A gente vai ficar mais um passo à frente. Eita! Que parada louca, cara! Bom, vocês estão conectados. Olha só! Também não curto. Pode ir. Você viu, Ana? Parece que explode, hein? Parece que quando morre, vocês viram que esse aí foi encontrado, né? Quando morre, falou um negócio de queimar, vocês viram? Tem um negócio de queimar, né? E parece que libera um tipo de cristal, um negócio de quiral, um negócio assim, não sei não. Né? Uma parada aí, vamos ver. Deve explicar mais aí, hein? Parece que explode. Acho que estão levando para queimar, hein? Algo assim. Agora a gente já pode jogar. Opa, já move a câmera, ó. Quando eu era criança, a América era um país. Todo mundo podia ir aonde quisesse e pronto. Não precisavam de caras tipo você. Tinha rodovias, aviões. Pô, dava até pra visitar outros países. Parece que a gente tá indo pra aquele lugar lá, ó. Isso que é uma cidade, hein? O Death Stranding fudeu com a gente.
Death Stranding. Fodeu tanto que não dá nem pra reconhecer. E pra quem teve a sorte de sobreviver, veio a chuva temporal e terminou o serviço. Está vendo aí? As coisas da praia. O mundo dos vivos e o mundo dos mortos se misturaram. É que já explicou aí muita coisa aí, ó. Entraram nas cidades e colocaram mensageiros, como você num pedestal. Tá vendo aí, ó? O Renan tá explicando aí, hein? Parece que explode e vira cratera. Arco-íris. Ih, arco-íris, hein? O incinerador tá muito longe. Ele vai se transformar. Ah, merda. Temos que passar pelas EPs. E ó, ó o bicho, ó o bicho. Ó o cara aqui, cara. Muito maneiro aí, controla a câmera, cara. Que maneiro. Ih, tá dando ruim, hein? O motor enguiçou. A gente tá onde esses bostas querem. Vamos dar fora daqui. Ih, deu ruim, hein? Sério, tá vendo alguma coisa? Não, nada. E o cara aqui, cara, tem que queimar, ó. Taca fogo aí, ó. Esse bebê deve estar com defeito, ou sei lá. Bebê com defeito? Eita! Cadê, cadê? E, o carro tá andando, hein? Tá. Olha o cara lá. Eita! E aí, eu morri? Eu não fiz nada? Ó, no, que maneira, ó, a chuva temporal, ó, parece que quando chove ela cresce e se chove mais já vai morrendo, ó. Que maneiro, cara. Parece que a roupa protege ele, hein? Olha lá. Ih. E eu... Olha a cara do bicho, olha lá. Parece um... Tem alguma coisa lá, hein? Vocês viram? Droga, chegaram. Não consigo te tirar. A chuva, cara, tá envelhecendo ele, ó. Cara lá.
der ruim, hein? Você viu o rostinho dele? Ah, mas por que é que não... E pegou, hein? Socorro! Cara, pegou ele. Desculpa. Pô, o que que é esse? Eita! Eita! Seja bem-vindo, grande André! Bom te ver aí, rapaz! Eita, uma parada ali! Eita! Será que é essa explosão aí, ó? Eu ia morrer? E agora? Eita, o bebezinho, cara. Saiu da parada lá, ó. Eita, parece que virou, hein? Salve, Ivan! Seja bem-vindo na gameplay, hein? Eita, hoje tá, hein, pessoal? Que maneiro, cutscene, hein? Eita, Sam! Olha lá em cima, ó! Isso parece que é a... O cara falou negócio de praia, né? Será que é isso aí? Olha que coisa... Sinistro, cara, ó!
Death Stranding, vamos lá, hein? Está caindo. Está caindo. A ponte de Londres está caindo. Olha só, cara. Aqui é todo de vermelho ali, ó. Nossa, de onde que saiu essa, cara? Olha lá, cara. E agora, hein? E agora, pessoal? Morri? Opa, pera aí, ó. R1, analisar, andar, mover a câmera, ampliar, hein? Nada, hein? Mandar aqui. Repatriar, cara? O negócio... O que é repatriar, hein? Eita! Papai, cara. Ah, não morri, não. Eita, você engoliu água, hein, tio? Parece que o bebezinho também não morreu, não, hein? Ou morreu, né? Que tá tudo apagado. Nó! A cratera, cara! Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim. Eita! Medidores de sangue e energia. A barra vermelha é o medidor de sangue. Se ela chegar a zero, Sam morrerá. A barra azul, scanner de carga. O Odrek pode procurar etiquetas de carga. Todas as unidades de carga têm uma etiqueta, hein? Vamos continuar a parada aí, ó. Ih, tô preso? Põe ou não, tio? Pode soltar? Me prenderam, hein? Episódio 1, Bridget. Ah, já acordou. Então, como se sente estando de volta ao mundo dos vivos? Calma. Eu sou o médico. Bom, eu morri? O legista, no início. Soltou a gente, hein? Pode me chamar de Deadman. De mortos eu entendo bem. Deadman. Não como você, claro.
Diferente do nome, eu nunca morri de verdade. Eu não recomendaria fazer isso. Eu não sou nenhum especialista, mas garanto que isso é para a sua própria proteção. Viu? Quer dizer que eu tô preso? Não são algemas comuns. São dispositivos avançados que mantêm todos nós conectados. Nós? Ah, nós. Isso? Bridges. A melhor Bridges. Chance de a humanidade ter um futuro. Eita, tá vendo? Ou evitar a extinção, se achar melhor. Sei. Onde eu tô? Que horas são? Presta atenção. Tenta pressionar ela contra a pele, desse jeito. Tem um energético ali, hein? Vocês viram? Relaxa. Isso significa que o seu corpo se conectou bem com a algema de ela. Olha, olha. As algemas vão te vigiar 24 horas por dia. Ou seja, a gente vai pra te ajudar. Caramba, 2 dias. Nesse período, tomamos a liberdade de coletar amostras dos seus fluidos. Você é um repatriado, então você é bem especial. Repatriado, hein? Escuta, e os caras do DC? Aqui é, se a gente morrer, a gente então volta? Será que é isso? Na aniquilação. Acabou o jogo, velho. Virou Game over carteira. Lá atrás, lá, você viu? Os únicos Central que sobreviveram Norte. Foram você, por motivos óbvios, e seu bebê Bridge quebrado. Ele tá bem? Já foi marcado pra descarte. Não funcionava mais. Pra que guardar? Todo mundo morreu. Não só o descarte de corpos. A minha equipe, o QG, Fred Forte inteira, cada alma em Central Knot City. Eita, nós! Estamos na nossa base, em Capital Knot City agora. Capital Ou melhor Knot dizendo, City, hein? No nosso novo QG. Sudbury pareceu a escolha mais óbvia. Mas a nossa equipe de implementação foi dizimada. E não tem muito que eles possam fazer em 2 dias. Ó, oh, parece que é os dois lá, hein, do descarte, ó. Por sorte, o diretor e a equipe de suporte não estavam na cidade na hora. Então a cadeia de comando ainda tá intacta. Me desculpe pela pressa, mas tenho um trabalho pra você. Essa marca é de quando foi repatriado? Ah, e essa outra marca? Uma mulher grudenta numa caverna. Frejaio, hein? Entendi. É a afefobia. Afefobia. Por isso você estava lá sozinho. Onde ninguém podia tocá-lo. Eu vou tomar mais cuidado, Sam. Então, o trabalho é uma entrega urgente. Eu preciso que você leve morfina para presidente. Eita! Que presidente? A América já era. Tá falando da prefeita de Central Knot? Não. Não a prefeita. A América ainda existe, Sam. A presidente está nos estágios finais do câncer. Ela está definhando. Mas temos tempo. Por que eu? Olha, Sam. Faça isso e eu prometo que tudo vai fazer sentido. Por que você não leva? Porque eu não tô aqui de verdade. Eita! Peço desculpas. Isso é só um quiralgrama. Quiralgrama, cara. E lá vem as lágrimas. Reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, eu estou na ala de isolamento, no grande prédio do Triângulo. Ah, a morfina está aqui. Agora, a Bridges inicia um contrato com Sam Porter. Qual é? Vocês têm morfina aí? Pra que isso? Fala a verdade.
A verdade, Sam, é que a última presidente da América quer te ver pessoalmente. Vai ter Eita. Coragem de recusar mesmo? Quer ver o Sam, hein? Vamos lá. Camarada é importante, cara. Também parece que ele morre e volta. Você viu? Excelente. Então vejo você na ala de isolamento. É, você tá vendo, Ana? Pelo menos é o que eu entendi até agora, né? Escaneando agora. Escaneando o ID da Bridges. Verificando o ID. Aprovado. Liberado. Bem-vindo. Eu vou só regar esse trem nas costas, hein? Ó. E aí, o que é aqui, hein? Vou dar uma explorada aqui, hein? Tem alguma coisa pra ele pegar? Entrega para Sam Porter Bridges. Solicito transporte de morfina à ala de isolamento para aplicação imediata na presidente. Escaneando agora. Tem uma viagem. Bora! Agradável. Bora, Sam! Puta, que susto, cara! Confira o mapa nas algemas se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Já tava indo no lance lá. Caminho, use marcadores e trace rotas. Experimente e você vai entender. Marcado. Abrir. Marcador, hein? Ah, a gente tem que chegar aqui, né? A rota mais próxima. Ah, peraí. Como é que. Marcador. Colocar marcador, hein? Aqui. Mais próximo é direto, hein? Peraí, como é que a gente... Opa, filhão. Agora entendi, hein? Ele tem que ir marcando o localzinho, ó. Ah, vou direto lá, ó. Vou marcar direto. E ó, marcou, hein? Bota, filhão. Vamos, Sam, vai. Corre, tiro. Sam, pra confirmar que está no caminho certo, olhe a sua bússola. Ela nunca vai te desnortear. Olha o marcador nosso aqui. Destino definido, é claro. Bússola, como é que olha a bússola, hein? A bússola é aqui, ó. Ah, o destino nosso é pra lá, hein? Olha lá. Olha o marcador, ó. A gente colocou o marcador, ó. É bom, hein? Vai, Sam. Abrigava só o QG da Bridges. Vai, tio. A sede do movimento reconstrucionista. Se a presidente não tivesse pedido tratamento especial, ela nunca teria ido embora. E sem isso, nós também não teríamos. Eita, ala de isolamento, hein? O serviço foi bom, ó. Um quarteirão. Cheio de carro aqui, cara. Eu me descolar um carrinho desse, ó. Você viu, mano? Vamos lá, ó. Vamos ver o que que é aí, hein? Encontrar com a presidente. Não mudaram nem um pouco. Não tem chance de recuperação? Ao que parece, não. Que tal a gente começar os preparativos? Sam.
Sou eu, Deadman. Deadman. Desculpa, falha minha. Sam. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais. Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar. Vocês viram? A presidente criou ele, cara. Vê lá, ó. É bem curtido, hein? Vê lá. Eita, essa, hein? Pula automaticamente essa parada aí. Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Die Hardman. Eu já conheço o povo. Você estava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ah, tá legal. É bom te ver também. Ela tá esperando. E a sua mãe? Bridget. Ela anda meio confusa. Mas eu sei que ela vai lembrar de você. Eita, nossa mãe, cara. Senhora presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar vocês a sós. Sam, sabia que ia voltar. Você tá bem? Eita. Sim, eu sei que você me odeia. Amelie. Amelie. Lembra que a Amelie foi pro Oeste? Levou 3 anos pra chegar lá. Ela quer reconstruir o país. Ainda com essa ideia. Era você que eu queria mandar, Sam. O tempo tá acabando. Ajude a Amelie, ela precisa de você. Juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro. Não, a América se foi. Bridget, o seu cargo de presidente já Sam, era. Sam, me escuta. Fica aqui!
Por favor. Então você vai me ajudar. Não, eu... Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Eita! Senhora presidente! Ah, não. Não. Ok. Doutor, ajuda aqui! Me ajudem aqui. Ataque cardíaco. Carga de 150. Não tá respondendo. Aguente firme. Eita, essa é aquela lá da, das entregas? Aguenta. Ela tá morrendo. Hora da morte? Droga. Vocês viram? Parece tudo holograma, né? Ai, ela lá, ó. Eita, Sam. Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. Se qualquer coisa vazar, Bridges já era. O que aconteceu nessa sala fica nessa sala, você entendeu? Entendi sim, diretor. Mas ainda temos a questão do corpo. Sem o descarte de corpos... Isso não vai ser um problema. Sam. Antes da presidente morrer, ela fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente pra reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Escute, diretor. O câncer se espalhou pelo corpo todo dela. Remover órgãos está fora de questão. E não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito, antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê? A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Mas o corpo dela precisa ser cremado. A estrada de Capital Not City até o incinerador foi comprometida na obliteração. Só se pode chegar lá caminhando. Pelas montanhas. Mas a densidade quiral lá é acima do comum. Deve ser as EPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu. Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges. Ih, já deu trabalho, hein? Você viu? Ele vai ter que levar lá, hein? Agora é a mãe dele, ó. Nossa, já deu trabalho pra gente aí, ó.
posso falar com você? A Presidente Strange acreditava muito no reconstrucionismo. Ela trabalhou duro para unir a nação mais uma vez. Sem ela, nem teria Bridges. Ela merece de verdade ter um funeral digno. Só que não dá pra fazer. Sem ela, a América morre. Sem ela, a Bridges desaparece. Escuta. A cremação dela tem que ser feita em sigilo absoluto. Tudo bem, mas e aí? Quem é que vai ficar no lugar? A América já era. Sam, a América ainda vive. Mas vai morrer sem a Bridget. Nós a perdemos, mas ainda tem alguém digno da presidência. Peraí, quê? Deixa isso pra depois. O foco é terminar o trabalho da sua mãe e reconstruir a América como ela queria. Essa é a missão da Bridges. Então você vai ter que dar o primeiro passo, Sam. E leve o corpo da presidente a um incinerador. Se nós não nos unirmos, será o fim da humanidade. Tem que levar o corpo dela lá, hein? Você, Sam. O tempo vai acabar. Ih, de carro não deu bom, hein? Eles devem dar um carro pra gente, vamos ver. Espero você na praia. Pô, nas costas, cara. Fica ao sudoeste. Só lembre que passa por território de Epis. É nas montanhas. Pra matéria quiral da fumaça não chegar à cidade. Vai ser difícil levar um corpo. Vamos te monitorar toda hora. Qualquer coisa, a gente te ajuda pelas algemas. Olá, hein? Nossa! O gamepad tá aqui vibrando até já. Eu nem comecei a andar, cara. Eita, 55 quilos, hein? Oh, pera aí, vamos marcar aqui onde é, hein? Vamos remover os marcadores aqui, ó. Nós estamos aqui, né? Um aqui. Aqui. Nossa, onde é que é a parada? E aí, como é que eu passo aqui, hein? Passar aqui, hein? Ó. E assim. Aqui assim. Vamos ver se aqui vai dar bom, hein? Nossa, cara. Como é que eu vou passar nesse local aqui? Isso é uma montanha, cara? Ó. Aí, ó. Nossa, mas que rota boa, hein? Vocês viram? Bora, Sam. Eita, Sam, já. É o Die Hard. O Deadman disse como usar as algemas. Use pra conseguir encontrar o incinerador. Eita, já tá. Vai lá, filho. Já vi o mapa, hein? Sam, vambora, Sam! Acho que eu nem preciso lembrar, mas cada minuto conta ao transportar corpos para o descarte. 48 horas depois da parada cardíaca, eles necrosam e viram uma EP novinha para infernizar as nossas vidas. Opa, segura!
Opa, segura. Opa. Nossa, cara, segura essa. Vambora. Dá um grau, hein? A presidente Strange era o símbolo do reconstrucionismo americano. Mesmo com o país destruído e o povo espalhado aos quatro ventos, ela nunca deixou de acreditar na reunião. As marcações que a gente fez, né? Elas tinham esperança na recuperação da América, porque elas acreditavam nela. Opa, opa, vai cair. Segura, nós, cara. Acreditamos na reconstrução deste país. Opa, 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 vai cair. Ao lado do espírito imortal da Bridget. Vou pegar um carro aqui, hein? Eita, fechado. Dá pra pegar não, hein? Tem uma viagem agradável. Viagem agradável. Se você me desse um carro, ó, algum aqui, ó. Isso aqui deve dar, hein? Fica fechado também, hein? Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Cadáver detectado. Transporte o cadáver até o incinerador para processamento. É, é assim mesmo. Opa, criptobiote, ó. Sei o que que é isso, não. Ó, tem uma barra azul ali, ó. Que isso aqui fala? Pera aí. Rapaz, aqui, ó. Criptobiote, ó. Tem dois, hein? Vambora. Vambora, Sam. Cadê a marcação, hein? Cara, cadê a marcação que eu fiz? Uma parada aqui, hein? Música, cara. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't know. I'm a long way from home. Opsa! Oi, cara! Não sei se eu tô certo, não, hein? Opa, vai cair. Eu tô certo? Eu não tô vendo a parada. Ah, eu tô certo, hein? Não tá muito bem planejado não, mas eu vou chegar lá, ó. Vambora, Sam! É aqui, né? Aqui é o GPS, ó. Pode ser, corre, cara! Tá doido, parece que tá. Ó! Ê, cara!
E será que sobe? Rápido, cara. Aqui sobe, hein? Eita, tava com uma vibe boa ali, ó. Opa, falou um negócio de boca seca, hein? Scan de terreno para usar o scan em terreno. O scan de terreno analisa a área, detectando e marcando pontos perigosos, tais como os declives íngremes, pedras, superfícies escorregadias. Cada ponto é marcado com os seguintes ícones, indicado um nível crescente de risco. O scan de terreno pode ajudar a encontrar a rota mais segura, hein? Ó, nós estamos bons, ó. Só no azulzinho. E vocês estão vendo? Tem escada ali, ó. Tem um negócio de escada ali, ó. Só mais um pouco agora. Vou pegar aqui, hein? Não pegou não, cara. Tem que ir pra cá, hein? Ó. Vai, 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 vai. Nossa, mas que terreno, vou te contar, hein? Agora tem que subir aqui, ó. Nossa! Eita! Pega! Pegou uma parada aí, hein? Pera aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Tem uma coisa aqui, hein? Bebê. Reabastecendo seu cantil. Seu cantil é reabastecido automaticamente. A chuva temporal ou qualquer outra água que entra em contato com o cantil é absorvida e infiltrada, tornando-se segura para o consumo, hein? Ó, então parece que é só chover ou a gente passar em água, hein? Era o que eu entendi ali, ó. Aí enche o cantil. Acho que a gente chegou, hein? Opa! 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 Segura essa! Opa! Opa! Vai que dá, hein? É aqui, ó. Cremar. Olá, hein? Ih, olha o arco-íris, cara. Intensidade de Quirálion subindo rápido. Chuva temporal pesada. Volta agora. Sam, aproveita e queima o resto da carga.
O que é isso? BB-28. Era a unidade do Igor. Tava junto quando te achamos na cratera. Por que tá aqui? Porque vai ser descartado. Central Nord e o quartel-general já eram. A coisa não fez o que devia. Tá nos registros. Oh, mas tá vivo, cara. Mas tá vivo. Não tem conserto. E não sobrevive fora da cápsula. Pode sentir dó, mas a decisão é essa. Descarte. O diretor aprovou. Eita, que susto, cara! Nossa, que susto! Não quer mais beber não, né? De jeito nenhum, hein? Deve ter alguma opção aqui, né? Eita, vocês viram? Ih, ligou o bebê, hein? Eita, quem que é esse, cara? Segunda vez que aparece esse camarada, hein? Ih! Vai, desgraça! Tem defeito mesmo. Calma, Sam. Ligou, hein? É isso aí. Manda ver. Eita, que é isso, cara? Episódio 1, Bird. Seja discreto e cuidadoso. Agachar, hein? Andar lentamente. Quando agachar, reduz o barulho produzido pelos seus passos. Eita! Quando você estiver conectado ao bebê, é por aqui, hein? É, perdeu a respiração, hein?
Ó, quando se aproximaram, pega os R1 para prender a respiração. Dá um, toma um fogo, de. Se prender a respiração, ficará mais difícil para as EPs detectar você enquanto estiver se movendo, mas tome cuidado, quando seu medidor de resistência do DA, você é forçado a respirar fundo. Eita, tio. Passar, vamos passar. Aqui tá cheio, hein? Tá cheio deles aqui, hein? Tem um negócio de coletar ali, vocês viram? Bora, vambora. Olha aí que eu vou traçar uma rota, hein? Traçar uma rota aqui, hein? Tem que pegar aqui, né? Bora lá! Vambora, filhão! Ih, agora vou dar um grau aqui, hein? É, criptobiota. E essa parada que a gente pega? Ah, a gente não coleta, não. Um dispositivo especial é necessário para coletar cristais desse tipo, hein? Vambora, vamos pegar um. Vamos pegar aqui, ó. Agora tá correndo, hein? Bora, Sam! Pera aí, que é isso aqui? Bora! Ai, ai, caí, hein? Ih, deu ruim, hein? Só mais um pouco. Opa, L1 é pra baixo, hein? Acalmar o bebê, uai. Ó. Tem uma barra ali do bebê, ó. Que já tá bom, hein? Vambora, Sam. Ele parou de chorar. Vambora. Isso aí, cara. Vai, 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 vai. Vambora. É a nossa marcação, ó.
Você viu lá, Ana? Bora lá, hein? Nossa! Quando a energia diminuir, a energia desce essa barra azul, hein? Vamos ver aqui. Pera aí. Aí, ó. Vou tomar uma água, hein? Aí, ó. Vambora, Zé. Eita, vocês viram? Pera aí agora, hein? Eita, vambora, Sam. E aqui não dá não, hein? Eita, parecendo que tá meio fundo aqui, hein? Vamos lá, Sam. Vai que dá. Nossa, a estamina ali, ó. Vamos, Sam. Vai, cara. Isso pega um grau. Vamos pegar aqui, né, ó. Capital Not City, hein? Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando o ID. Bem-vindo à capital Not City. Vá para o centro de distribuição. Sam, volte para o centro de distribuição. É aqui, hein? Cheque a localização na bússola. É ali, ó. Nossa, saindo de lá, hein? Fomos bem, hein? É isso aí, beber uma aguinha lá, né? Que milagre vocês dois voltarem. Se alguém com dons conecta um bebê, sentimentos e memórias têm tipo uma interferência. Amplifica medo e estresse. E você corre o risco de ir a um lugar sem volta. Desculpa. Mas esse bebê passou da validade. Só resta descartar. Não vai não, tio. Não vai descartar nada não. E vem aqui pro gabinete. Quero conversar. Descartar. Que descartar o quê, tio? É a terceira vez que a gente vê esse cara, hein? Não tem informação nenhuma ainda não, hein? Tá ligado ao bebê, alguma coisa, hein? Ó, coraçãozinho. Opa, entregamos lá, hein, ó. Ah, vamos pular essa parada aí automática. Reconstruindo a América. Z,
Sam, falei que é perigoso combinar... Pode ser, hein, Ana? Que tal um banho? Eu também pensei, foi isso, viu? Vai ver a é alguma coisa aqui ligada ao bebê, né? Você tá falando, ela morreu. Tá amuado. É o bebê 28? Vai se fuder, você não é meu chefe. Bom, ele deve a vida a você. Não, a gente deve ao bebê. Até você. Ah, tá bom. Eu cuido dele. Ah, já mudou a história, hein? Presidente. Já mudou o papo, hein? Foi o bebê que salvou a parada. Porque se eles pegassem a gente ali, a gente explodiria, né? E criaria uma cratera. Não, outra cutscene, cara. Nós temos que ir, Sam. Eita, a tia do vestido vermelho de novo, cara. Toma. Um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege dos pesadelos. Eu estou sempre com você. Amelie, episódio 2, hein? Amelie. Eita, já fizemos episódio 1, estamos no 2, hein? Ó, a barra vermelha é o sangue, né? Bom dia, Sam. Sam, aqui é o Die Hard. Tem um quarto privado reservado pra você. Regalia da Bridges. Tire um tempo pra se limpar, se livrar de todo esse Kyralion. Daí vá ao gabinete da presidente. Eu entendi, parece que é alguma coisa, eu não sei, viu, Ana? Eu não sei, hein? Pelo que eu percebi, lá quando eu estava conversando com a presidente, citou esse nome, né, Amelie. Mas eu ainda não sei quem que ela é, não, hein? Não sei se é irmã dele, é alguma coisa assim, eu não sei, viu, Ana? Mas eu lembro dela ter citado esse nome, que ela foi pro Oeste, parece alguma coisa assim, hein? Que ela queria mandar o Sam, mas mandou a Amelie. Ó, pera aí, vamos ver aqui, hein? Vamos ver esse quarto aqui, o que, que é que tem. Ó, esses são os bonequinhos, né? Daqueles dois lá, ó. Do descarte de corpos, né? Vamos voltar. Vamos ver aqui como é que é aqui. Pera aí. Opa, examinar a mesa. Um bebê aqui, né? Ó, um energético, hein? Ó, aumenta a barra ali de estamina, hein? Vem pra pular, ó. Bebe mais um, hein? É, você viu, mano? Aqui, vamos ver aqui agora. Ó, aqui tem aqueles bichos, ó. A gente acabou o episódio agora que a gente fez, né? Aqui. A gente escapou disso aí, né? Ah, que maneiro, cara. Vamos voltar aqui, ó. Vamos analisar mais coisa aqui no quarto. Tem mais coisa. Ah, ainda tá fechado pra gente. Ah, usar o chuveiro a gente pode.
tomar um banho, hein? Esfrega as costas, Sam. Tá doido, cara. O cara não esfrega as costas. Olha lá. Sam, tá ouvindo? Ah, puta merda. Será que acabou a privacidade? Ah, não. Só quando toma banho e usa o banheiro. Imagino que você deve estar se limpando. Que bom. Vá ao gabinete da presidente depois. Ela te espera. Eita, mas não morreu? E agora? Ótimo trabalho, Sam. Obrigado. A Bridget pode não estar entre nós, mas seu legado tem a chance de viver. Sam, me escuta. América. Reconstrucionismo. O sonho dela não morreu. Não quero saber. Este é o rosto da nossa nova esperança. Nossa nova América. Eita, tia do vestido vermelho. Amelie. Amelie. Vamos ver quem que é, hein? Minha mãe pode ter morrido. Mas eu tô aqui. E você, Sam? Você também tá. Vocês são irmãos? 10 anos que não se viam, né? E durante esse tempo, ela não envelheceu nada. Ele sabe por quê. Meu corpo continua na praia. Por isso não envelheço. Mas você sim, Sam. Você tá bem. Então que é isso mesmo? Reconectar todo mundo? E tudo? Alguém tem que suceder a Bridget, Sam. Mais importante, alguém precisa levar seu legado adiante e reconstruir o nosso país. Samantha America Strand, a nova presidente. Um novo começo para o nosso povo. Eita! A nossa nação. A viagem, cara. Sob o governo de Amelie, vamos restabelecer a UCA, a União das Cidades Americanas. UCA. É assim que vamos reconstruir nosso país. Mas precisaremos da sua ajuda, Sam. Não. Cansei disso. Já dei meu adeus quando me despedi da Bridget. Nunca esquecemos de você, Sam. Você fugiu. Você se isolou. A Amelie montou uma expedição. Os melhores da Bridget 1. E foi pro oeste. Guiei eles pelas crateras e zonas de EPs. Os protegi enquanto procuravam sobreviventes. Nós nunca perdemos uma EP. Dava pra ver a distância. Convencemos todas as comunidades a se juntarem à UCA. E deixamos nosso pessoal pra ajudá-los. Levamos 3 anos, mas nós conseguimos chegar até Edgenot City. Edgenot City. Até o Pacífico. Meu Deus. É. Mas então tudo foi pros ares. A equipe dizimada. Pelo que entendi, o corpo dela sim, hein, Arno? A Amelie raptada? Mas eu não entendi, hein? Raptada. Eu não tô numa cela ou alguma coisa do tipo. Posso usar as instalações deles e falar com vocês sempre que quiser. Mas não posso sair de lá. É uma medida preventiva para manter a independência de Edgenot. Pelo menos é o que eles dizem. Querem que a UCA não se meta com eles.
A Amelie é a garantia de que a gente não vai fazer isso. Quem são esses? Ela é o quê, hein? Ela é um holograma? É o quê? Uma milícia separatista. Eles comandam Edknot. Já ouvi falar. Terroristas que saem por aí matando gente e deixando crateras. Isso. Seus métodos são imprevisíveis. Eles usam até obliterações. Acha que o suicídio que acabou com Central Norte foi um deles? Talvez, Sam. Em todo lugar há extremistas como os Demings, tramando nas sombras. Descentralizados por natureza. Nenhuma organização os governa. Apenas uma ideologia. Sei que nem todos compartilham da nossa visão para o futuro. É um holograma, né, Ana? Se nós, americanos, não nos unirmos de novo, a humanidade desaparecerá. Eu levei a mensagem da minha mãe para as pessoas por todo o país. Mas nem todos estavam dispostos a aceitá-la. Boa parte preferiu continuar isolada. Se virar sozinha, do seu próprio jeito. Como você, Sam. Acham que a América só pode ser reconstruída pela força, por pessoas que digam o que fazer, que tirem sua liberdade e os coloquem em grilhões. E o que você colocou em mim? Hã? Você não é melhor que os Demens. É só uma outra seita. Não são grilhões, Sam. São um símbolo da nossa união. É disso que precisamos agora. Nada de se isolar, apenas união para formar a rede Kiral e se reconectar. Sam, queremos que você vá pro oeste e termine o que a Amelie começou. O pessoal que ficou tá trabalhando arduamente para instalar os terminais da rede Kiral. Mas esses terminais continuam isolados. Precisamos que você os conecte. E para isso, precisa de um Cupid. Cupid. Eita. Ele contém todos os protocolos de segurança e de operações necessários para integrar um terminal à rede Kiral. Leve o Cupid para o oeste. Reconecte o povo à nossa grande nação. E quando chegar a Edknot City, encontre Amelie e traga ela para casa. Eita, mas e os caras lá? Vão deixar eu pegar ela? Depois disso, vou tomar conta da presidência e continuar o legado da nossa mãe para salvar o país. Esse era o último desejo da Bridget. E tão com papinho assim facilitando tudo. Por favor, Sam. Precisamos de você. Eu sou Sam Porter Bridges agora. Não sou um Strange. Caramba, o meu lugar não é aqui. Vocês sabem disso. Não me envolvo com vocês. Nem com ninguém. Nunca mais. Espera! Ih, é só um holograma, hein? É como se eu nem estivesse aqui. É tudo a mesma merda. Sam! Sam! Calma aí! Espera! Me escuta. Precisamos de você. Dos dois. Conectar o mundo com cabos não acabou com a guerra e o sofrimento. Não se assusta quando tentar de novo. Tudo vai desmoronar. É a porra de um ciclo sem fim. Conectar, reconectar, a coisa não é tão simples. Tá legal, tá bom, Sam. Fica calmo, eu já entendi. Você não precisa aceitar nada agora. Por que não descansa um pouco? Ótima ideia. Precisamos dormir. Se não parar pra descansar, vai acabar se reconectando de vez com o outro lado. A manutenção necessária foi concluída. Então... Vários ajustes e aperfeiçoamentos foram feitos. Já pode usar de novo. O BD tá bem, ó. Pela primeira vez, parece que Duns e BB são uma boa combinação. Ou talvez vocês dois tenham algum tipo de afinidade, sei lá. Eita! Lauci Pereira, seja boa noite! Seja bem-vindo na gameplay, hein? Que maneiro, cara! Eita!
Já fui pra praia. Eu tô sonhando, será? Ele ia dormir, né? Ah, mas ele Sim. tá ali, ó. Só no salto, cara. Vestido vermelho. Escuta, você é Sam Strand. Não, não sou. Não mais. Meu nome é Sam Porter Bridges. É uma palavra engraçada, Strand. É parte de uma corda ou ligação. Mas stranding significa ser trazido pela maré. E ficar stranded é não conseguir ir para casa. Eu tô assim agora, Sam. Aqui na margem do Pacífico. Muitos quilômetros de distância, mas a nossa ligação continua. Você está livre, mas continuamos conectados. Não me diga que não. Eita! Já tirou um vestido vermelho? E já tá vermelho de novo? Vou ficar te esperando. É, aparentemente sim, viu, Ana? Ela tem alguma ligação com ele, né? Parece que aquele, não sei se é amuleto, alguma coisa que ela deu para ele, né? Quando ela era criança, né? Pelo menos é isso que eu entendi até agora, hein? Espera. Tem uma ligação forte com ele. Eita, tá preso, tio? Bom dia, Sam. E aí? Sam, aqui é o Die Hardman. Dormiu que nem pedra. Deve estar exausto. Esses quartos têm tudo o que você precisa: chuveiro, banheiro, etc. Pode vir quando quiser descansar, examinar equipamentos, revisar informações e tudo mais. Se tiver alguma dúvida, pergunte para os funcionários. Só que antes disso, que tal dar uma checadinha em tudo? Veja como a Bridge está funcionando. A gente viu ali, vamos ver ali, ó. Verificar o bebê, hein? Sam, aqui é o Deadman. Eu calibrei o seu bebê com base nos dados fisiológicos que coletamos de você antes. Mas ainda não tenho certeza. Depois que der uma volta com ele, podemos checar a sincronia e ajustar a sensibilidade do bebê se necessário. Oi, já te conheço. Sou supervisora de entregas, manutenção e reparos. Bom te ver aqui. Sou a Mama. Eu não sei se já disse. Ah, mas esses aí são os cordões. Não servem só para empacotar. São para identificar também. Olha de perto e vai entender. Sabe esse vermelho? É o seu sangue. Daí esse traje aqui. Tá indo fora, hein?
examinar estande de equipamento, hein? Vai lá, tio. Falei pra você ir lá, ué. Vai lá. Essa vitrine remove resíduos de matéria quiral do seu traje. Falando em trajes, o azul é da equipe de entrega, o vermelho é de médicos, o laranja é de descarte de corpos e o preto é o da segurança. Eita, não. Não, tá bom. Vamos ver aqui, hein? Examinar a mesa. Opa, vamos usar o vaso. Vamos fazer aqui, ó. Número 1, né? Até agora não fiz o número 1, ué. É o Hartman, pesquisador dos mistérios das praias e do Death Stranding, além dos Dooms e repatriados. Ao fazer as necessidades, uma quantidade de matéria quiral é expelida do seu corpo. Matéria quiral pode prejudicar secreção hormonal e nervos. Isso pode causar o desenvolvimento de fobias e, em casos extremos, impulsos violentos e suicidas. Contaminação por quiralium foi até considerada um gatilho para Dooms. Permita-me coletar uma amostra das suas excreções para análise. Um meio não invasivo de monitorar a exposição a quiralium e sua saúde. Opa, vamos sentado, hein? Vamos usar sentado, num dois, ó. Aí tem que tomar um banho, hein? Tem que tomar um banho depois, hein? Aí limpinho, ó. Eita, vamos ver se qual. Ó, vamos usar o chuveiro aí depois no número 2. Toma um banho, rapaz. Devia ter tomado já, ó. Ele não esfrega as costas lá. Já tomou uns 3 banhos e só volta com as costas sujas lá. Que contar, viu, só? Eita, tá ficando preocupado, hein? Aí, ó. O que mais? Tem um espelho ali, hein? Vou ver, usar a pia. Curtidas recebidas do bebê, hein? Nossa, vambora, tio. Como é que sai daqui? Farda aí, tio. Vamos tomar um energético aqui, ó. Tem a parada aqui, examinar a mesa. Vamos beber um energético, hein? Bom, até agora. Agora a gente quer sair dessa parada, hein? Pô, tem que examinar o terminal aqui. Vamos examinar o terminal. Naquele terminal ali, pode ver o banco de dados da Bridges com detalhes sobre vários assuntos. Não terá acesso a tudo, mas ainda pode encontrar muitas informações úteis. Informações. Dicas. Navegando, segurando botões, controle de jogo. Vamos passar essas dicas. Eita, nós, ó. Nossa, é bom de ler,
Dica, cara, que é isso? Salvando o jogo. Ou tá. Registro, hein? Veja o registro das atividades. Ah, maneiro. Produtor de música. Opa, vamos pôr uma música aqui. Tem música, cara. First of my just leading me. There's something that's uncomforting. Your body is away with me. Salve ou carregue seu jogo, ajuste diversas opções. Ah, bom, hein? Informações, dicas, dicas. Ou sai fora. Maneiro, hein? Então vambora. Ah, agora sai, hein? E eu queria sair. E aí? Já pensou melhor? Cheio de Kyralion, mas é seguro pra quem tem Dooms. Basta isso aqui pra poder reconectar o mundo. Pra nos unir de novo. Sou portador. Não quero conectar nada. Ou fazer nós. Mas faço qualquer coisa pra ajudar a Emily. Eita, já mudou o papo, hein? Ih, vai sobrar pra nós, hein? Escuta, Sam. Na jornada pro oeste, todo o pessoal da Emily fez terminais nas cidades, chamados Nós. Eles têm a infraestrutura, mas a rede Kyral tá offline. Parece que agora só consegue transmitir mensagens de voz. Às vezes com fio, outras vezes não. E um pouco de dados também. Bom, sem os dados armazenados, nossos quiralgramas não aparecem. A Emily e outros da Bridges que viu por aí são gramas feitos com dados locais. Caso não saiba. Enfim, é só você achar o nó, conectar o Cupid e ligar todas as comunicações quirais. Presta atenção, Sam. Quando eita, e falando assim parece fácil, hein? São instantânea de dados com a rede da UCA. É assim que vai funcionar. Vai nos reconectar uns aos outros e ao passado. Dados perdidos e fragmentados vão ser restaurados. Tipo, como reviver um dinossauro de um fóssil. Eita! ...6 bilhões de anos de história. Vamos recuperar todo o conhecimento perdido desde o Death Stranding, Sam. E é assim, meu amigo, que vamos derrotar essa coisa. Com todas as comunicações quirais, gerar gramas vai ser fácil. E você vai poder usar impressoras quirais. Logo, logo, vamos poder enviar todo tipo de coisa pela rede. Nada original. Ou com alma. Nada real. Só cópias. É. E é por isso que ainda precisamos de portadores. Antes e depois da nossa união, precisaremos de gente no meio. Descansar pra quê, né? Eita! A gente agora tem um bebê, hein? Oficina do diabo. Te damos todos os detalhes no terminal. Vai e olha lá em cima. A entrega tá lá também. Esses sapatos passaram coisa demais.
Posso descartar? Ah, peraí. Investiga uma coisa pra mim. Meu sangue deu uma reação naquelas coisas. Mais de uma vez. Reação? Como assim? Sei lá. Você tirou meu sangue, não foi? Diz aí. Tá. Vou fazer o possível. Daniel Fontes, seja bem-vindo. Ah, que legal, Daniel. Vamos lá, hein? A gente ainda chega lá, hein, Daniel? Tô jogando a versão gratuita, né? Da Epic Games. Gratuita não, né? Que foi disponibilizada gratuitamente, né? Por um período lá. Camarada de novo, hein? É a quarta vez que ela aparece, hein? Toda vez que a gente conecta o bebê, né? A gente vê esse episódio assim, né? Tipo um cutscene. Vamos ver aqui no terminal. O seu objetivo atual é estender a rede Kiral daqui até Port Not City. Não vá achando que pode fazer isso em linha reta. O sinal não vai dar longe. Para cobrir a distância, precisamos usar nós. É como amarrar uma corda na outra para fazer uma corda maior. Entendeu? O primeiro nó é a estação de acesso da Bridges. Vai, dá uma olhada no pedido. Entregue o que eles precisam e conecte o Qubit. Aceitar pedidos, hein? Armário privado, ó. Pedidos para Sam. Entrega de drogas inteligentes, ó. Ah, de reto é bom, ó lá, ó. Vai direto, ó. Sam, resumos de pedidos podem ser cruciais para o seu sucesso. Revise-os antes de tomar seu caminho. Opa, informações, a quantidade e tamanho da carga contida em cada pedido, hein? 50% carga, menos de 50% de dano, hein? Que a gente tem que entregar, ó. Peso 1 kg, máximo. Selecionar. Vamos aceitar os pedidos, hein? Opa! Vamos carregar onde, hein? Carregar tudo nas costas. Sam, fornecemos uma corda e uma escada para essa missão. Devem ajudar em lugares mais íngremes. E a escada também pode quebrar um galho, servindo de ponte para atravessar um rio. Agora você deve estar pensando em como lidar com o pedido, não é? Então tá bom. Tudo nas costas, hein? Eita, que tantão. Escada, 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 escada. Droga inteligente. Ocitocina, cara. Vamos firmar, hein? Pedido atribuído. Olá! Põe um gás aí, Sam. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu só ver aqui onde é, hein. Deixa eu só ver onde é, ó.
Vamos remover aqui os rotas de tudo que a gente fez. Aí ali, ó. Vamos lá, ó. A gente vai pegar uma rota daqui assim, ó. Direta assim. Vamos aqui. Um aqui assim, ó. Um aqui. Nossa, mas vocês estão vendo a rota? Nossa, perfeito, hein? Ó. Sam, conferiu tudo que deve levar? Abrir um de ferramentas, hein? Vamos ver aqui, pera aí. Opa! Tem por cento, vambora! Ó, ó o carro aqui! Vocês podiam abrir um carro desse aqui pra mim, né, filho? Tá doido, cara! Pode deixar uma. Mensagens, avisos, encorajamento, o que quiser. Pressiona ali um. Colocar a placa, hein? Cuidado. Situação difícil. Com essa aqui, hein? Não desista. Vamos passar lá, ó. Não é possível. Não tem nenhuma curtida, ó. É que curte, hein? Não, vai embora. Sam, até mesmo os melhores portadores perdem a carga. Mas você é o melhor. É capaz de terminar o que eles começaram. Se encontrar algum... Johnny Lopes, boa noite, Johnny. Seja bem-vindo. E aí, rapaz? É mais fácil do que parece. Bom demais, Gabriel. O pacote tem IDs da Bridges para facilitar o rastreio, entendeu? E seu Odradeg tem um scanner que detecta todas as IDs. Para resumir, essa coisa aí no seu ombro ajuda a achar remessas perdidas. Ó, já peguei, hein? E será que passa aqui, ó? Vamos passar, hein? Vamos passar! Passou, hein? Não foi assim fácil, não. Vambora, vambora. Carga mais ficará difícil manter. Pera aí, deixa eu ver aqui. Como é que organiza a carga, hein? Cargas, verificar cargas. Tem um jeito de organizar. Ah, organiza automático, filhão. Opa, 100%. Vambora! Encarga aqui, hein? Lembre-se, cada pacote é uma promessa feita a alguém com necessidade. Eles dependem de você pra cumpri-la. Bora aqui! Opa! Eita! Pula, tio! Tem uma ali, hein? Olha lá!
Capital Not City. Vamos pegar, vamos pegar. Opa! Segura-te! Vamos pular, hein? Vamos pular! É, ó! Sam, uma escada bem posicionada pode te ajudar a cruzar rios. Tente usar aquela que enviamos. Eu não vou usar nada. Tá vendo? Bora, Sam! Bota um gás nisso aí, hein? Cadê, hein? Tem que ir pra onde? Vai pra lá mesmo. Tô indo certo, hein? Bora! Mais um aqui, cara. Tá doido, esse povo perde carga demais. Nada não, eu vou ter que passar por aqui, hein. Ó, tem uma escada ali, hein. Sam, caso se depare com um penhasco ou declive íngreme, não se esqueça da escada que fornecemos. Não deixe de testar. Seria interessante ver um profissional como você aproveitando isso. Opa, o camarada falou aqui, ó. Vamos ver como é que é a escada. Ajustar a posição, colocar, hein. Eita, escadinha pra dar uma hora lá, ó. Vou colocar aqui pra ver, hein. Eita, vamos subir aí. Eita, que tanto de coisa aqui. Segura aqui. Nossa, bom de serviço, hein? Opa! Bora lá. Bora cá, tio. Opa! Sobe. Sobe. Bora, hein? Opa, segura. Equilibra. Nossa, eu tô vendo a hora de cair, hein? Mas o jogo é muito... Olha só, cara. Opa, tem coisa aqui. Nossa, mas tá equilibrando, ó. É ali que a gente tem que ir? Não, cara, eu planejei. Planejei uma rota totalmente diferente, ó. Tem que passar aqui, hein? Aqui desce, hein? Ó, vai descer, hein? Nossa, cara, que desce. Cuidado, cuidado. Aí que desce, hein? Segura. Aí desceu, ó. Opa! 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 Segura, cara! Sam, lembre que exposição prolongada à chuva temporal danifica os recipientes. Não pegue chuva por mais tempo que o necessário. Ah, mas não foi eu que deixei caído aqui não, tio. Já tava aqui. É ali que a gente tem que ir, hein? Vambora. Ih,
tá estragando a parada, hein? Nossa, cara, tem umas áreas vermelhas aqui, hein? Segura, cê! Não, vai cair. Quase que cai. Aqui passa aqui, cara. Passa, hein? Vai dar bom, ó. Eita! Ih, eu tô achando que vai passar aqui bom, ó. Bora lá. Aqui dá. Que merda. Calma, Sam. Vambora, vai tá bom, hein? Opa! Segura! Opa! Nossa, eu tô vendo a hora de esborrachar, hein? Aqui é amarelo. Amarelo é bom, dá pra passar, hein? Filhão! Olha pra direita. Eita, tem que ficar controlando. Nossa, cara. O game pad fica só vibrando. Ó. Oh. Bora nessa. Estamos chegando. Segura. Vambora. Opa! Vai lá, pessoal. Sobe. Nossa, bom de serviço demais, hein? Você viu que tanto de coisa que a gente pegou? Pera aí, vamos. Nossa senhora! Fazer entrega, hein? Aí essas outras. Ninguém sabia o que significava para a organização. Ou para a UCA, ou para nós. A ocitocina vai dar uma aliviada. Isso ajuda muito. Logo, logo a gente volta para os eixos. Deixa eu ver. Moioli, mas tá bom, hein? Ah, isso é ótimo. Valeu, cara. É, parece que tá tudo em ordem. E logo mais nossa estação também. Nossa, 100%, hein? Bom de serviço, hein? Portador. Você é da segunda equipe, né? Cadê os outros? Mortos. Na obliteração. Não acredito. Uma explosão matou todos. Aí eles te mandaram sozinho. Tipo, se fosse só uma entrega, seria uma coisa. Portadores vêm de vez em quando, mas... A segunda equipe ia trazer o Cupid e eles iam conectar a gente.
Faz 3 anos que esperamos ajuda. 3 anos! E eles mandaram só um cara? Merda, merda, merda! Me fala que não trouxe só você, pelo menos. Eu tô com o Cupid. Você? Sério? Então é verdade. Até que enfim funciona. Bom, você só pode ter caído do céu. Então, tá esperando o quê? Bota a gente na rede. Eita, tia, você viu? Ficou brava, hein? Mandou só eu, ele achou... Opa! Eita, conectamos um elo, hein? Lembra da UCA adicionada, hein? Oeste de capital. Estação de acesso oeste, capital North City, hein? Caixa postal. Fabricar equipamentos, fazer entrega, entregar carga perdida, armário compartilhado. Doar armas e equipamentos. Armário compartilhado, retirar cargas, hein? Opa! Ah, que maneiro! A gente conectou, parece que tem acesso a informações do local. Que legal! Ó, tá vendo? Agora que essa área está conectada à rede quiral, isso possibilita visualização e o acesso a estruturas de outros jogadores, hein? Ah, que maneiro! Conexão com o capital North City confirmada. Tá acontecendo mesmo, como a Amelie prometeu. É, a gente vai fazer o que veio fazer. Aí, você vai pro oeste, né? Vai ter muita gente feliz em te ver. Acho que vai prosseguir até a costa, né? Então vai ver a Amelie pessoalmente. Ah, isso é incrível, é demais. Nunca encontrei. Só mensagens holográficas da época da primeira expedição. Bom, enfim... É melhor ter cuidado na estrada. Tem uns pilantras por aí. Em maior número do que a gente, eu acho. Mas eu nem preciso te falar. Já sabe, né? Valeu, Sam. Com a estação de acesso na rede Quiral, ela tem contato direto com a equipe aqui em Capital North City. Tá. E agora? A oeste da estação de acesso tem estruturas montadas pela outra expedição. E depois delas fica o próximo destino, Port North City. Na margem de um lago de cratera da primeira obliteração. O seu objetivo é conectar Port e Capital North. Só que para isso, vai ter que usar nossas instalações como pontos de acesso. São essenciais para uma conexão estável. Com a distância a abranger, queremos usar um centro de distribuição e uma usina eólica. E por onde você deve começar? O centro de distribuição. A gente tem umas encomendas para entregar lá. Pode pegar no terminal de entrega próximo. E essas daqui que eu tô nas costas, hein? Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. E essas daqui, ó. Tô com um monte de parada nas costas, hein? Nada foi em vão, Sam. Graças ao aumento de capacidade da rede, agora o QG pode oferecer mais materiais e apoio também. Vai ser útil. Vamos fazer a entrega. Ah, carga perdida. Boa, Sam. Vejo que trouxe uma carga perdida. Quando quiser, traz aqui para processar. Se encontrar mais enquanto faz uma entrega e achar que não vai conseguir levar ao destino, você pode colocar num depósito. Estará segura até outro portador pegar e finalizar o trabalho. Mesmo que tenha que passar por várias pessoas até ser entregue, vai relaxar porque fez sua parte. Então, eu entendi. Espera aí agora, hein? Eu entendi, hein? Ó. Armário compartilhado. Sam. Pode usar armários compartilhados para trocar cargas.
Ele tem um monte de carga, ó. Carga nas costas, ó. Talheres, milho. Vamos ver aqui, ó. Capital. E é tudo desse cara, hein? Não, é tudo desse cara, cara. Tudo em Capital Not City, hein? É da onde a gente veio. Bom. Roupa íntima, amostra de plata. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos entregar a carga aqui, né? Entregar essa carga perdida. Tá enchendo as costas não, hein? Chegando, cara. Ó. Aceitar pedido, ó. Pedido para Sam. 30 quilos, o outro lá, caixa construção de caixa postal, cara. Âncora de escalada, gente, hein? Sam, use esse CQP para construir uma caixa postal. Um CQP, hein? Vamos pôr tudo nas costas, hein? Opa, bom, hein? Bem organizado. Vambora! Vem pra onde a gente tem que ir aqui agora, hein? A gente tem que ir pra cá, né? Nossa, cara. Vou pegar aqui, ó. Vambora, filhão! Restrições a armas invocadas. Opa! Segura! Pegar nossa rota, hein? Alguma coisa aqui, hein? Tá vendo? Tem um postezinho aqui, ó. Sua carga foi rastreada.
saia agora, antes que alguém aviste você. Se não quiser ser meio mal seu destino, quanto antes. Gente, força! Eita, os caras querem me pegar, cara! Ah! Sam, não se aproxime da área dos mulas se não precisar. Foca nas suas entregas por enquanto. Eu tô tentando! Mas vocês colocam pra me entregar lá no local deles, ó. Vambora, Sam. Vou ter umas paradas aqui, ó. Criptobionte, hein. Eu não sei pra que serve não, mas vamos pegar, hein. Vambora, Sam. Ah, cara, sai desse mato. Opa, segura. Vambora. Aqui é uma linha aqui, ó. Ah, é um limite, ó. Pegar a carga. Eu já tô vendo onde a gente tem que ir, hein. Olha lá. A gente não pode pegar isso. Vai, Sam. Ih, deu ruim, hein. Deu ruim, hein. E aqui é a área de... Ih, deu ruim mesmo. Parece que vai ter daqui as bichas aqui, hein? Vambora! Nossa, que tá pesado, hein? Camarada curtiu minha placa lá, ó. Vocês viram? Prender a respiração. Tá pesado, hein? Olha os bichos. Olha o bicho. Vambora, vai que dá, hein? Opa, tem resina ali, ó, do outro lado. Ah, mano, não vou pegar não.
cabecinha. Tem resina, ó, que tanto de carga do outro lado, cara. Mas nosso negócio é ali, ó. Tem não, hein? Será que se eu correr vai dar bom? Acabou, hein? O que foi, Sam? Não sei. O nenê tá mal. Não se preocupa. As funções foram suspensas, mas dá pra restaurar. Posso fazer a manutenção num centro de distribuição. Mas corre. Eita, o bebê deu ruim, hein? Deu ruim, hein? Vambora, vamos correr, hein? Corre, Sam. Bebê tá ruim, hein? Quando a tensão do seu bebê exceder níveis sustentáveis, ele produz compostos nocivos e o corpo basicamente ataca a si mesmo. Isso é autotoxemia. Caso o desempenho do bebê esteja baixo, passe no quarto privado para usar a incubadora. Tá chegando, hein? É aqui que a gente tem que ir, ó. Opa, uma motoca! Benjamin Hancock. Uma motoca! Vamos pegar a motoca, hein? Ih, não pode pegar não, cara. Escaneando agora. Escaneando e detectando. Verificando ID. Aprovado. Todas as áreas estão comunicadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Descontaminando o traje. Descanso recomendado. Opa! Já entrega, hein? Carga solicitada. O pessoal da estação contou tudo sobre você. Sam Bridges, da segunda expedição, correto? O cara que tá expandindo a rede Quiral sozinho. Quando não sai pra fazer entregas. Então, o que você trouxe? Vamos ver. Isso quer se superar. Obrigado. Deve ter precisado passar pelo território de Abyss para chegar aqui, não é? Diz aí. Não era uma piada quando disseram que você era uma lenda. Eita nós, hein? Tá 100%, hein? Ó. Manejadora, hein? Já estamos com o título de manejadora. Tá, chegou a hora. Se importa de conectar a gente à rede. Bora lá. Conectamos, hein? Sam, como sempre, obrigado por trazer mais gente para a UCA. Ó, membro da UCA adicionado, centro de distribuição oeste da capital North City. Entrou para a UCA, hein?
Olha lá, integração ao CA e funcionalidades de instalação ampliadas, hein? Legal. Novo dado de entrevista adquirido. Mulas e a síndrome de drones. Bebê Bridges. Chuva temporal, hein? Novos recursos foram adicionados às suas algemas de elo. Mensagens. Dado, uma nova opção foi adicionada aos terminais de entrega. Reciclar, hein? Ah, a gente consegue reciclar, ó. Opa! Agora conectamos a região, hein? Que legal, cara. Agora a área está conectada à rede Kiral e isso possibilita visualização e o acesso a estruturas de outros jogadores. Que maneiro, filhão. Parece que a gente está na rede Kiral. E com os materiais que trouxe para nossa impressora Kiral, a gente pode produzir suprimentos aqui conforme necessário. A gente tá só retribuindo o favor. Continue em direção ao oeste e fazendo o que você faz. Opa! Ótimo, a distribuição tá na rede. Sam, me faça um favor. Leve o seu bebê para um quarto privado e conecte-o à incubadora. Bom trabalho. Quarto privado, será que é aqui? Entrar no quarto privado, hein? Deadman, tá aí? Dá uma ajuda. Tá bom, Sam. Tira a cápsula e conecta a incubadora. Legal. Pico de estresse temporário. Resolve fácil se voltar pro útero da mãe, Sam. Mãe? Na UTI de Capital Not City. Com morte cerebral. Uma matrimorta. Isso. O útero da matrimorta facilita a conexão entre o mundo dos mortos e o bebê. E você se conecta ao bebê. Conseguindo sentir a presença de EPs. Então, que loucura! Essas cápsulas simulam as condições no útero da matrimorta. Bebês só funcionam direito se acharem que estão lá dentro. Mas não dá para enganar eles por muito tempo. Sempre tem que atualizar os dados do ambiente, sincronizando com uma matrimorta pela rede Kiral. Pronto. Começou a atualizar. A cápsula está sincronizando com a matrimorta em Capital Not City e reconfigurando tudo com os dados atuais. Devolver o bebê ao útero assim reduz o estresse por um tempo. Tecnicamente, está onde pertence. Ele está feliz? Eu ajusto a dose de ocitocina. A autotoxemia deve demorar mais para voltar. Lembre que bebês são só equipamentos. Não se apegue. Foram tirados fisicamente do útero da matrimorta, ficando imprevisíveis e propensos a falhas. Nenhum bebê ficou ativo por mais de um ano. Pode ser aposentado antes que a expedição acabe. E aí? Quer dizer que o meu bebê não vai conseguir viver? Tenta entender que não sabemos muito sobre eles. Ao ampliarmos a rede Kiral e recuperarmos mais informações, poderemos ter mais respostas.
Ah, é. Me pediu para investigar a reação de EPs ao seu sangue. Falei com Hartman. O resultado sai logo. Enfim, descansa. Você e o bebê estão exaustos. Ah. Boa noite. Tá. Boa noite. De Londres está caindo. Eita! Está caindo. Tá sonhando, hein? Caindo. A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Sam? Ah, Amelie de novo, hein? Tá me vendo? Como é que tá aí? Ninguém vigiando, nem tô presa, e não posso sair. Mas se você fizer conexões e chegar a mim, vamos pro leste, pra casa. Obrigada, mesmo. Eita, tem alguma coisa estranha, né? Não dá. Tem cada vez menos gente na cidade agora. Ninguém mais tem filhos. Mas humanos não devem viver sozinhos. Eles precisam se unir para se ajudar. E se a gente não fizer isso agora, se reconectar... Bom, aí a Bridget falou. Extinção. Olha... Reconstruir a América não destrói as EPs. Com essas porcarias aqui, não vai ter jeito. Mas vai ter esperança. Vou esperar. Esperar você me encontre. Tá. Oi, Sam. É o Hartman. Já que tá acordado, seria bom dar uma refrescada. E para isso, que tal tomar um banho? Ajuda o corpo e a alma, e também a minha pesquisa. Opa! Bom, nós vamos fazer o seguinte, hein, pessoal? Vamos encerrar a gameplay aqui por hoje, hein? Iniciamos aí, ó. Tô curtindo pra danar, hein? Estamos jogando aí a versão que foi disponibilizada pela Epic Games. Vamos lá, hein? Então amanhã a gente continua aqui do ponto onde parou, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que ficou com a gente aí e até amanhã, pessoal. Abraço, fui. Amanhã a gente joga mais, hein? Que maneiro.